Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games. Na verdade, né, um vídeo que já devia ter feito há um bom tempo, porque já faz alguns dias que saiu, mas como eu vi que algumas pessoas continuam perguntando aqui, provavelmente é porque não viram, né? Então, vamos falar sobre isso, galera. No vídeo de hoje em Assassin's Creed Valhalla, eu vou estar comentando com vocês sobre as especificações para rodar o game no PC, cara. Se você vai jogar no PC, como eu também, como que isso vai ser? Você vai jogar no low, no médio, no recomendado, tal? Eu também, o que que eu vou fazer? Eu gostaria de comentar aqui e mostrar pra vocês, né, o detalhamento disso aí, galera. Então, como vocês podem ver aqui na tela, ó, vocês já estão... Eu acho que já tá aparecendo aí pra vocês. Se não tiver, depois eu edito. Mas olha aí, ó. Nós temos aqui 5 opções de configuração para rodar o game na sua versão de PC, pessoal. Temos a mínima, a recomendada, a alta, a entusiasta e a ultra, tá? Nós temos dados aqui de AVG, gráficos, GPU, CPU, RAM, sistema operacional e HD, né? Storage. Bom, pessoal, seguinte. Mínimo, tá? Para você rodar ele no mínimo, você vai a 30 FPS, né? 1080 a 30 FPS, que é o preset baixo, né, da configuração do jogo. Você precisa ter uma GPU AMD R9 380 de 4 GB, tá, no mínimo, ou uma Nvidia GeForce GTX 960 de 4 GB também. CPU, pessoal, processador, um AMD Ryzen 3 1200, né? E ou um Intel i5-4460. 8 GB de RAM, beleza. Windows 10, tá? E 50 GB de HD. Uma coisa que é legal que estão mostrando aqui agora é o que já prova pra gente que a nova geração tá chegando, né, mano? É esse lance aqui, ó. De SSD recomendado. Cara, daqui pra frente... Daqui pra frente, acredito eu... Ó, SSD, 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 SSD... Daqui pra frente, cara, eu acredito que todos os jogos, tá? Que representam aí a nova geração de consoles, vão recomendar que você instale no SSD do seu PC, cara. A versão recomendada, pessoal, pra tá rodando ele também em 1080, 30 FPS, tá? Aqui, ó... Você precisa de uma Nvidia GeForce 1060, né, GTX, uma AMD RX 570, beleza, e um CPU, cara, um processador um pouquinho mais acima da anterior, que é um AMD Ryzen 5 1600 ou um Intel i7 4790, também 8 GB, e o restante é a mesma coisa. Eu acho que a versão para essa geração atual de consoles, geração, agora já não é uma geração atual, né? Geração passada, né? Xbox One, PlayStation 4 e tal. Fica entre esses dois, cara. Mínimo e recomendada. Talvez aí o Xbox One X, ou mesmo o PlayStation 4 Pro e tal, chegue na configuração. Não, acho que não chega. Na Raia eu acho que não chega. Porque aqui já tem 60 FPS, cara. Eu acho que os consoles da geração anterior não vai rodar isso. Mas enfim. Aí tem a configuração alta para continuar rodando, né, em 1080p. Só que agora 60 FPS no PC. Que é a configuração aqui aumentando, né, o GPU. De um AMD RX 570 para um AMD Vega 64. E a Nvidia GeForce GTX 1080. Tá? Dá um salto aqui. CPU, AMD Ryzen 7 1700, Intel i7 6700. De baixo aqui continua, beleza também. Acima disso aqui, pessoal, já é a entusiasta, a 2K, que é 1440p, também a 60 FPS, tá? Que é aí o preset Very High, né? O muito alto. A GPU, vocês vão estar usando, vai poder usar, né? A AMD, recomendado, a RX 5700XT e a GeForce RTX 2080 Super, beleza? Processador Intel i7 8700K, Ryzen 5 3600X.
Aqui já começa a exigir um pouquinho mais, né, da memória RAM, sendo recomendado 16. E acima disso tem aí a Pica das Galáxias, que é para você rodar ele a 4K, né, 2160 pixels por 30 FPS, cara, 30 FPS, que é o ultra high. Para rodar, você vai precisar de uma GPU RX 5700 e uma GeForce 2080, que eles não especificam, mano, mas se aqui atrás tá no entusiasta, tá uma 2080 Super, provavelmente aqui também é uma 2080 Super ou uma 2080 Ti, tá? Obviamente agora tá saindo as placas novas, tal, e aí você vai rodar com as 3070, 3080, 3090, você vai tirar isso aqui de boa, né? No caso do CPU, você vai ter que ter um Ryzen 7 3700 ou Intel i7 9700K. Também 16 GB de RAM, Windows 10, papapá, SSD, mesma coisa. Caras, eu, Kalil, pessoal, eu não tenho um PC que rode isso no Ultra, mas nem ferrando, não tem como. Provavelmente eu vou estar fazendo aqui com vocês o conteúdo, né, no alto, que é o high, ou no entusiasta, tirando uma coisinha ou outra, né? Lembrando aqui que tem alguns detalhes aqui em cima, né? Que tá falando que ele requer o DirectX 12, tem taxa de quadro ilimitado, opções detalhadas de personalização. Isso é muito legal, porque, por exemplo, se eu escolher aqui o entusiasta, né? O Very High, eu posso entrar nessas opções específicas, detalhadas, tal, e tirar uma coisinha ou outra para poder, né, rodar o jogo mais liso. Por exemplo, uma coisa que pesa muito em Assassin's Creed no PC é sombra e nuvem. Então, o que que eu vou tentar fazer? Eu vou tentar rodar ele a 1440. A minha placa, ela não é uma 2080 Super, ela é uma 2070 Super Phantom. Talvez consiga uma qualidade próxima, né? Se eu tirar, por exemplo, muito detalhe da nuvem, se eu tirar alguma coisinha ali da sombra, tal, a gente consiga aí uma performance legal, né? Ou se não, se for o caso, então a gente já coloca já no na alta mesmo, 1080 60 fps com tudo, todas as personalizações detalhadas no Ultra e pau no gato, né? O game ele possui. Ele tá, né, adaptado para você rodar ele em widescreen, os monitores, né? Monitores. Também multimonitor, se você tiver mais que um ali, de boa. E ele possui, né, o benchmark já no próprio jogo, para você poder testar e ver como que está sendo a performance dele. Galera, é isso, tá? Eu queria mostrar para vocês porque muita gente não viu. E assim, eu realmente vou tentar rodar ele desse jeito que eu falei para vocês, colocar aqui no entusiasta, né, que é a configuração muito alta, e tirar uma coisinha ou outra, né, rodar o teste lá de benchmark para ver o que que ele fala. Se eu quero, cara, como agora a gente está com PC, eu quero no mínimo tá rodando isso aí nos 60 FPS, cara. Depois a gente vê os detalhamentos do gráfico e tal, mas eu acho que 60 FPS é assim o mínimo, tá ligado? O teste que eu fiz, né, os dois testes que eu pude fazer, a gente tava rodando ele em 60 FPS. Então, assim, é muito gostoso. Não dá para voltar, tá ligado? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenha sanado a dúvida de vocês. Embora eu não entenda muita coisa desse lance de PC, eu tô chegando agora, né? Mas tô dando uma estudadinha aí para não falar merda pra vocês. E qualquer coisa errada, vocês me perdoem, tá? Galera, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. Quero agradecer a cada um de vocês que está indo lá. Criaram uma continha para seguir as novidades que eu coloco lá de Assassin's Creed Valhalla e demais games. Batemos hoje 3 mil maninhos e maninhas lá no Twitter, cara. Meu, eu tô muito feliz e eu, claro, agradeço de todo meu coração vocês que confiaram, foram lá e colocaram a inscrição. Os links estão todos na descrição, beleza? Pessoal, a galera do Telegram também tá te esperando. O pessoal lá é muito massa. O link tá aqui embaixo. Vai lá para trocar uma ideia com a gente. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.